Olá, segue aqui nosso lançamento, tá bom, gente? É a antena colinear de dois elementos irradiantes, tá? Com ganho aqui, e ela é dual band, tá? Uma antena colinear dual band. Produto nacional feito aqui pela nossa engenharia, tá? Vai estar em lançamento agora, em breve aqui. O que acontece? Ela consiste de dois elementos irradiantes, ó. O primeiro elemento aqui, dual band, combinado com o segundo elemento dual band. Então ela está um efeito colinear aí, uma maior propagação, tá? Gerando 8 dBi de ganho em VHF e 15 dBi, né, em UHF, tá bom? Vamos explicar mais um pouquinho da antena aqui, ó. Tá, ó, é uma haste aqui de inox, ó, dual band, tá? Acompanhada de uma outra haste de aço inox aqui também pro plano terra. Aí ela acompanha aqui uma base de alumínio, tá? Abraçadeiras aqui de tá solto aqui, mas é de zincado, né, para aguentar o tempo mesmo. Esse cano aqui não acompanha o produto porque ele tem que ser grande, né? É um tubo de televisão de 3 quartos, tá? Aí acompanha aqui o cabo que já vai com o produto, né? Aí vai sair assim, ó, com o conector UHF aqui na ponta, para você conectar no seu rádio, seja Biofing, Yaesu, Kenwood, Motorola, enfim, qualquer outro tipo de rádio que você tiver aí. Basta usar o conector adequado aqui pro UHF. Outra base de alumínio aqui, tá? Os suportes aqui. E outra haste aqui, radiante dual band, ó. Tá? E aqui também vai de aço inox, tá? E é isso aí, gente, ó. Suporta aí, ó, mais de 400 watts. Super qualidade, compacto, né? Que é uma antena compacta e gerando empregos aqui no Brasil, tá bom, gente? Qualquer dúvida aqui, ó, inscreva-se aqui no nosso canal aqui, ó. Tem sempre novidades para a parte de radiocomunicação e telecomunicações. E deixe sua pergunta aqui, ó, no campo de perguntas aqui. Será um prazer em poder ajudar, tá bom? É isso aí, ó. Produto de alta qualidade, né? Como a gente pode observar aqui, ó. Tudo feito em alumínio, zincado, feito para durar mesmo, aguentar o tempo e para melhorar a sua propagação, tá? Ele atende aqui para rádios aí, EHTs, móveis, tá? Uso fixo, um móvel. Na verdade, é uma rádio móvel que você pode usar como uso fixo, né? Seu HTzinho, seu rádio móvel mesmo. E para VHF e UHF. Aumentando assim bastante, né, significativamente a cobertura do seu rádio. Tá bom, gente? Um abraço aí, muito obrigado aí e até a próxima aí. Não esqueça de se inscrever aqui no nosso canal aqui e deixar sua pergunta aqui, ó, se tiver alguma dúvida aí a respeito do produto, tá? Vamos colocar aqui embaixo também o link de venda desse produto aqui exclusivo, tá bom? Isso aí. Um abraço, muito obrigado aí por perder um pouco do seu tempo ouvindo nosso vídeo e até a próxima aí. Abração. Tchau, tchau.